Ô Minotauro, quem são os melhores, por exemplo? Por exemplo, a família Gracie. Eu fui criado na família Gracie. Eu comecei no jiu-jitsu, no Carson Gracie. Eu vi o Rickson crescer, o Rickson já era mais garoto. O Rickson casou até com uma prima minha, com a Lília. Teve os filhos dele, os filhos, né? Todos eles são da Lília. Quem são, na sua opinião, os maiores lutadores da história que você já viu, que você conviveu, que você presenciou? Que você, como mestre Minotauro, pode falar. Você pode falar até em fases, né? Você pode falar em fases. Que é legal o pessoal que está nos ouvindo saber, assim, a sua opinião, né? O que é um lutador que você que enche os seus olhos e assim, fala, porra, esse aí você fala dele. Então, quem começou dos precursores aí, né? O mestre Hélio Gracie, tive a oportunidade de conhecer quando eu lutei com o Bob Sapp lá, conheci ele pessoalmente. É. Mas o cara que me estimulou a entrar na arte marcial foi Royce Gracie, né? Uhum. Foi aquele primeiro UFC, quando eu vi aquele cara dentro daquela grade, magrinho, finalizando todo mundo. Eu falei, porra, eu quero fazer isso aí que esse cara faz. Entendeu? Mudou minha vida, o cara mudou minha vida. Eu comecei a treinar sério ali pra lutar quando eu vi o Royce Gracie. E aí vieram vários caras. Eu gosto muito do Murilo Bustamante. Pô, Murilo é clássico, sempre foi clássico, mestrão, sabia tudo, dava aula bem, mas tinha um boxe. Né, muito bom. Tem um canadense, Jorge St-Pierre, também, um cara clássico. Pô. Mas eu vou te falar, um cara que, assim, eu tive a oportunidade de ver lutar, e aí a gente pode falar, eu vi o Ayrton Senna, eu vi o Pelé, eu vi o Anderson Silva. Anderson Silva fez história, né? O cara é... Posso te falar, sabe a luta do Vitor, que ele falou que andou errado? É. Eu tava aqui no Brasil, quando teve a luta do Anderson Silva, eu tinha operado o quadril, eu tava de muleta. E aí me chamaram pra luta, o Anderson me chamou, todo mundo me chamou... E um amigo meu tinha alugado um jato, o pai falou, pô, Rodrigo, vai no meu avião, mas eu quero conhecer o Anderson Silva. Qual carro que ele gosta? O cara falou, pô, eu falei, um Bentley, aquele Rolls Royce. Ele, tá bom, a gente aluga um Bentley e vai pegar ele, né, quando a gente chegar lá. A gente alugou um Bentley, eu fui pegar o Anderson no shopping, faltando 3 horas pra lutar com o Vitor. O braço cheio de sacola de roupa. Tá brincando. Mestre, eu tava no shopping relaxando. Que é isso, sanduíche, eu falei assim. Tá brincando. Falei, negão, pô, rapaz, você vai lutar com o Vitor Belfort, rapaz. Tu sabe que eles treinavam junto, eles já treinavam. Você sabe que o Vitor é um monstro. Ele é mestre. Eu sei que eu vou dar 5 voltas em volta dele, ele vai andar errado, eu vou dar um pé na cara dele e vai acabar lutando no primeiro round. Tá, você falou isso? Eu falei carrapá, isso. Cara, eu vou dar 5 voltas nele. E aí ele quando ele deu, ele falou, pô, eu tava dirigindo o carro, eu parei o carro, bater um Rolls Royce, eu tava dirigindo o carro. Eu parei, eu olhei pra trás e o cara falou, mestre, relaxa. Relaxa, com aquela voz fina ali. Mestre, eu vou nocar o Thiago, pé na cara dele. Mano, isso dá um corte bom, hein? Inclusive, pessoal do corte, muito obrigado, né, malandro? Lembrando que é depois de 24 horas... 48 horas. Fala 24. Mas vem cá, 48 horas. O Anderson Silva... agora, por que você acha que, de repente, do nada, não sei do nada, mas aconteceu, assim, aquelas derrotas do Anderson, naquele dia que ele brincou... Quebrou a perna, né, cara? Não, quebrou a perna foi depois, né? Aquele menino que ganhou dele... O Chris Weidman. O Chris Weidman. Vezes não é o erro do Anderson, foi mérito também do menino, né? O Vitor falou que andou errando, mas o Anderson sabia que ele estava fazendo. Uhum. Às vezes o Anderson não foi um desmérito do Anderson, mas o mérito do garoto era bom. Mas tu não acha que ele zoou muito, assim? Porque você quando, a gente, outro dia eu tava vendo o VT dele. Ele ficou botando a cara, sem a guarda, bababá. Foi quando ele tomou o soco e caiu. Quando ele tomou o soco, caiu. Tu não acha que ali... Mas por mérito do menino, pô. O menino deu um soco muito bem dado. Não, com certeza. O cara deu um soco bem voltando ainda, rapaz. Ele deu um soco pra cá. Com certeza o mérito. O cara não esperava. Mas o Anderson deu chance pra ele dar o soco ali. Quer dizer, o Anderson... quer dizer, o Anderson sempre lutou assim. Ele sempre fez isso. Então ele deu muito certo assim. O Anderson era um Garrincha, velho. Não era o Pelé, era um gatinho, ele driblava. Ele tava da cara gol, ele queria dar mais um drible pra poder dar uma... Ele é um showman, o Anderson é um cara relaxado. Mas de repente até aquela coisa também de desestabilizar o ele cara, fazia, né? Isso pra destabilizar o cara. Falando, não é possível que o cara tá deixando o rosto ele lá. Ele fez isso com o Demian Maia, ele fez isso com vários caras. Uns achavam que era desrespeito, mas o cara foi ganhando assim, né? Aí depois ele teve a revanche e ele foi quando ele quebrou a perna. Quebrou aí eu vou te fazer uma pergunta. Que coisa sentida, rapaz. Agora, como é que pode... E o Chris Weidman quebrou a perna agora, semana passada com um chute. Eu ia falar com você. O que você acha que aconteceu nisso? Você acha que isso é um... Porque dizem que o Chris... não sei falar esse nome dele. Chris Weidman, né? Weidman. Chris Weidman. Ele comemorou quando o Anderson perdeu a perna.
Dizem, né? Perdeu, não quebrou. Não, quebrou a perna. Desculpa, desculpa. Quebrou a perna, porque aquilo foi uma coisa tão, tão dramática, meu irmão, que pô, quem tava vendo, tava assistindo... Dizem que ele comemorou. Aí muita gente agora comentou, tá vendo? Ele foi comemorar aquela vitória e aconteceu com ele a mesma coisa. Você acha que isso... é um castigo de luta? Você acha que isso é o karma? Não, cara, é assim, é uma coincidência, a maior coincidência do mundo. Porra, o mesmo cara. Eu nunca vi naquilo. Mas aquilo, aquele chute baixo que o pessoal tá usando muito, que pega meio que na panturrilha, né? Você tem né, no futebol o pessoal quebrava direto, lembra? Na chuteira, quando chutava o bico da chuteira dos outros. Que a tíbia e o perone são dois ossos aqui. E se pegar no meio desses dois ossos... Eu já quebrei a tíbia e o perone de moto, bicho. Eu tinha 16 anos, já era de acidente de moto. A tíbia e o perone você quebra e sua perna fica pendurada, bicho. É uma coisa horrível. Você quebrou isso aí também? Quebrei com 16 anos a tíbia e o perone.